estamos de volta com Atletas no Ar e você pode participar do programa. Manda um e-mail pra gente, atletasnoar@boasnovas.tv. É isso aí, acessa também o site dos Atletas de Cristo, atletasdecristo.org. Através do nosso e-mail você tem o sorteio da Bíblia dos Atletas de Cristo, que está ali na nossa mesinha, tá aí, você está vendo, e os sorteios das camisas, dos brindes especiais dessa semana. Você também, lá no site dos Atletas de Cristo, tá aí, atletasdecristo.org, na sua tela, você tem mais informações sobre os Atletas de Cristo, tem a loja virtual, onde você pode comprar esses produtos, inclusive a camisa nova, né, Miriam? Isso aí, estamos de camisa nova. Dá uma olhada lá. Lá, clica, adquira sua camisa nova. Mira, você no próximo programa está convocada a vir com a camisa para a gente ver como é que ela é. Vou adquirir a minha e vou procurar estar com a camisa nova no próximo programa. Agora, o terceiro tempo dos gols do Brasileirão. Completando a rodada de domingo, o Flamengo emendou sua sexta vitória consecutiva. No Clássico Mineiro, tudo igual. Resultado bom para o Corinthians. O duelo Avaí-Goiás terminou com um lance polêmico. E no Recife, o Sport voltou a vencer. No Clássico Mineiro da rodada, Atlético Mineiro e Cruzeiro se enfrentaram no Mineirão em um jogo muito equilibrado e com emoções até o final da partida. O Galo procurou o jogo no início, perdendo boa oportunidade com o Lucas Prato. Mas em jogada digna de trapalhões, o William contou também com o frango do goleiro Vitor para colocar o Cruzeiro na frente 1-0. Alisson puxou contra-ataque, mas foi fominha, não passou para o companheiro e esbarrou em Vitor. Mas o Galo conseguiu empatar. Dátolo cobrou escanteio na cabeça de Carlos, que não perdoou, 1-1. Ainda no finalzinho da partida, Vitor conseguiu limpar sua barra com a torcida do Atlético e defendeu o pênalti cobrado por William, tudo igual, 1-1. O Flamengo foi visitar a Chapecoense na Arena Condá e conseguiu igualar a maior sequência de vitórias em sua história na competição nacional. O time rubro-negro colocou a bola embaixo do braço e logo abriu o placar. O zagueiro César Martins cruzou bola na medida para Paulinho e emendou uma paulada para deixar o Flamengo na frente. Em jogada muito bem trabalhada, Cirino serviu Canteiros, que com um chute preciso fez 2-0. A Chapecoense diminuiu. Bruno Rangel cobrou pênalti com categoria, sem chances para Paulo Vitor, 2-1. Ederson entrou e ajudou o time rubro-negro a respirar. O meia serviu Kaique, que vive grande fase. O atacante, com frieza, finalizou o placar 3-1 Flamengo. Em jogo de desesperados, o Avaí virou para cima do Goiás em partida também polêmica. O atacante Bruno Henrique deixou o time esmeraldino na frente em belo chute cruzado. O empate do Avaí veio após cruzamento e cabeçada de Emerson. No finalzinho do jogo, a virada do Avaí veio em lance que lembra brincadeira de criança. André Lima pulou carniça, deu um toque por baixo do goleiro e fez 2-1. Repare que o atacante fez falta antes de colocar a bola para dentro do gol. Sport Fluminense na Arena Pernambuco. A má fase assombrava o Leão e os tricolores. Os donos da casa não venciam há 10 partidas e o Fluminense chegou à sua sexta sem vencer. O Fusão agrediu no início do jogo, mas foi o Sport que abriu o placar. André serviu com açúcar a bola para Danilo, que chutou com raiva para balançar a rede. Depois do gol do time pernambucano, a partida ficou morna e o placar permaneceu. Fim de jogo, 1-0 Sport. Tá aí, amigo. Os gols do domingo, Flamengo embalado, Fluminense crise, tá em crise. Mas o Fluminense é engraçado, quer dizer, algumas coisas a gente pode imaginar que compõem essa má fase do Fluminense, né? O Fred já até voltou nesse jogo contra o Sport, mas, enfim, talvez ainda não esteja 100% para ter jogado ontem a torcida ajudou ele no treinamento de cabeçada, tá com uma latinha nele para ele. Aí a torcida é também não pode... Torcida, quando o time tá bem, a torcida tá, né, acompanha e tal. Quando tá mal, tem torcedor, que acompanhar também, né? Mas tem que torcer também. Mas o torcedor tem aquele, né? Se tá ganhando, ele vibra. Se começar a perder, ele fica meio desanimado. É coisa de torcedor também. Agora, assim, a gente pode imaginar, Natan e Miriam, de repente alguma coisa no seguinte sentido. O Fluminense começou muito bem com a chegada do Anderson. Ele conseguiu encaixar o time tava muito bem, tava no G4. Ou quando não tava no G4 dentro, estava ali muito próximo. E aí o time começou a desandar com a saída do Fred. Ajudou essa queda de rendimento. Desão, né? Mas também a gente tem que lembrar que o Kennedy, que vinha sendo uma peça importante na subida do campeonato, foi vendido no meio do ano, saiu do time. O Gerson,
que ainda está no time, mas tá já está Roma, vendido. Né? Tá com a cabeça o em Roma. Gerson, para quem ainda não prestou atenção, falou que o Gerson foi vendido. Ele está jogando no Fluminense, mas no final do ano ele vai embora. Ele já sabe que ele vai embora no final do ano. E ele é um garoto muito jovem, apesar de habilidoso, vinha ajudando muito bem. O Fred elogiava ele a cada rodada, mas isso está também prejudicando o Fluminense, porque o Gerson já sabe que está vendido. Isso pode estar prejudicando o rendimento dele. Com o Gerson é mais ou menos o que aconteceu com o Marcelo, quando ele foi para o Real Madrid. Ele foi vendido e continuou no Fluminense porque ele não tinha completado 18 anos. Marcelo caiu de rendimento de uma forma absurda e depois retomou o bom futebol no Real Madrid. Está acontecendo a mesma coisa com o Gerson. É meio complicado, você está com a cabeça em Roma, você recebeu a camisa número 10, que era de um ídolo, que era o Totti, que ele vai se aposentar. Então o menino está com a cabeça lá, está focado para a temporada na Europa. Isso provavelmente infelizmente, pode estar atrapalhando. É uma grande pena, né? Porque o Fluminense estava... Estava muito bem. Bem, e agora... Vem uma sequência de sete jogos, pelo menos sete jogos sem vencer. E aí perdeu também para o Sport. Não que o Sport seja fácil de se ganhar lá, mas de qualquer forma é mais uma derrota para o Fluminense. E aí a gente fica na expectativa, de repente, o Anderson também, eu fiquei na dúvida um pouco. Porque o Anderson, nos últimos dois trabalhos, quando saiu do time, Santos e Atlético Paranaense, saiu com problemas com o elenco. Eu não sei até que ponto, de repente, ele pode estar perdendo também o jogo de cintura ali com os jogadores. Até agora a gente não tem notícias, assim, grandes notícias sobre isso, mas de qualquer forma a gente tem que lembrar que isso aconteceu nos dois últimos clubes. Falando de Flamengo. Flamengo, desde o início do segundo turno, jogo contra o São Paulo pra cá, seis jogos, seis vitórias. Oswaldo Oliveira invicto, sete jogos, um empate, seis vitórias. Destaque para o golaço do Paulinho. Eu tenho que admitir, como boa apreciadora do futebol, foi um golaço. Foi um golaço. Centésimo jogo do Paulinho, fez um belo gol. Canteiros fez o segundo. E, Natan, o importante para o Flamengo nesse momento é que o Oswaldo conseguiu tirar a dependência do Guerreiro, e o time está jogando mesmo sem ele. Kaique entrou muito bem. A gente não imaginava que um garoto que veio do ABC... ele ia entrar e entrar. Apesar de ter sido criado no Flamengo. Mas ele fez, acho que, se eu não me engano, quatro jogos no profissional. Foi rodar a vida na Europa, entrou muito bem. O Paulinho parece que recuperou bom futebol. Luiz Antônio tem entrado muito bem. O Oswaldo está conseguindo controlar bem o time, mexer bem. É um dos meus técnicos preferidos de futebol brasileiro. O Oswaldo de alegria agora. Sempre sensato, sempre poderado, inteligente. E o Atlético Mineiro, que, óbvio, clássico, sempre muito difícil, sempre muito equilibrado, como foi de fato. Mas perdeu uma boa oportunidade de se manter a três pontos, e agora vê o Corinthians de novo aumentando para mais dois pontos, agora chega a cinco pontos de diferença. O rendimento do Atlético Mineiro caiu muito. Eu não tenho explicação para isso, porque o elenco é muito bom. De repente, a explicação é que o Luan parou de jogar tão bem quanto estava no início do campeonato. Mas o Leverkusen ainda tem os mesmos jogadores, contou com o retorno do Patrick, que vinha sendo o melhor lateral direito da competição. Tem um elenco na mão, só que os resultados não estão vindo. Eu acho que esse declínio está vindo num momento ruim, assim como o do Grêmio. O Grêmio, perdendo para o São Paulo em casa, vai sofrer um pouquinho para recuperar esses pontos que eles perderam dentro de casa e vão ter que recuperar fora, que aí vem uma dificuldade maior. É isso. E agora, antes da gente mostrar a tabela para você, tem que lembrar, então, nesse caso, que o Atlético Mineiro agora, nesses últimos 13 jogos, tem uma margem de erro pequena para tentar disputar esse título com o Corinthians ainda. E vai enfrentar o Corinthians, o Flamengo em casa. É isso, ainda tem muitos confrontos diretos, obviamente durante as semanas a gente vai mostrando isso aqui, mas de qualquer forma, cada vez mais a margem de erro do Atlético Mineiro diminui, porque o Corinthians, até o momento, não parece que vai ter de rendimento. É verdade. Até o presente momento... Até o presente momento mostra uma regularidade muito grande, não à toa o líder do campeonato. A cara do time do Tite. E caso o Corinthians se mantenha nesse rendimento muito bom, o Atlético Mineiro tem que fazer uma campanha assim excepcional nesses últimos 13 jogos para conseguir disputar esse título até o final. Vamos ver a classificação, Nathan? Vamos dar uma olhada como é que está a classificação da 25ª rodada do Brasileirão. Isso aí. Bota na tela, galera. Ó, tá aí, ó. Corinthians com 54 pontos, a 5 de vantagem agora para o Atlético Mineiro com 49, que empatou com o Cruzeiro. O Grêmio, depois da derrota para o São Paulo, chegou aos 45, se manteve nos 45 pontos. Quem encostou foi o Flamengo com 41, com mais uma vitória, em quarto lugar, 41 pontos. O São Paulo também, com essa bela vitória em cima do Grêmio, se manteve coladinho ali no Flamengo, só tem uma vitória a menos, por isso tá em quinto com 41 pontos também. Palmeiras com 38, Atlético Paranaense com 38, esses todos ainda também na briga do G4. Santos com 37, Internacional você vê ali até que dá, se tiver um pouquinho de vontade dá para chegar ainda. E o Sport com 36, fechando a primeira página da tabela. Virando a página, o Fluminense, ó, já caiu para a segunda página da tabela com 34.
Ah, tem que melhorar esse rendimento aí, se quiser ainda a sonhar, porque tá muito difícil. Mas se quiser sonhar ainda com alguma briga de G4, tem que começar a partir de quarta-feira. Ponte Preta com 31. Ponte que é outro time sem Cajá, né? É, pois é. A gente já falava isso desde o início do campeonato. Cajá começou muito bem, depois a Ponte precisou se virar sem ele. Chapecoense com 30, Cruzeiro com 29 depois desse empate, Goiás 28, a partir do Cruzeiro, aí acorda no pescoço. Já é complicado o negócio, a partir até da Chapecoense com 30 pontos. É, Figueirense com 27, Coritiba já na zona com 27, Avaí com 26, Joinville com 22 e o Vasco chegando no Joinville e começando a sonhar com a permanência na Série A com 19 pontos. Caso o Vasco consiga a vitória para cima do Cruzeiro no jogo de amanhã, ele pode sair da lanterna. Então, tem que trabalhar firme para ganhar do Cruzeiro lá, que é um jogo dificílimo, mas pode sair da lanterna. Fazer a parte dele e esperar que os outros não façam a parte deles. É isso aí, a gente já está quase acabando. Então, só para a gente colocar para vocês aqui os confrontos que vão acontecer nesse meio de semana, que vai ser a 26ª rodada. É, Natan, vamos lá, deixa eu me ajeitar aqui com os meus papéis. Nós temos quarta-feira, às 19h30, Fluminense e Palmeiras, jogaço. Bom jogo. Primeiro Fluminense jogo lá, uma virada do Palmeiras para cima do Fluminense, gol do Maicon Alves, jogaço. É isso. Também na quarta-feira, às 19h30, 7h30 da noite, Goiás e Ponte Preta, né? Os dois brigando ali na parte de baixo da tabela. Joinville e Sport, Joinville em casa, precisa tentar uma vitória para tentar sair dessa situação. O Sport deve ficar ali no meio de tabela até o momento, é o que parece. Figueirense e Avaí, já às 9 horas de quarta-feira. Jogo difícil também. Um jogo que é um clássico ali da cidade, bem difícil para os dois, né? Porque os dois precisam de pontos. Atlético Paranaense e Grêmio, às 21 horas, é um belo jogo para os dois que estão brigando ali, o Atlético Paranaense querendo chegar no G4 e o Grêmio querendo se manter. Santos e Atlético Mineiro, um belo jogo também, às 10 horas de quarta-feira. Ainda na quarta, Inter e Corinthians. Lá no Beira-Rio. Belo jogo também. Aí nós temos, às 10 horas também de quarta-feira, Cruzeiro e Vasco. Vasco tentando aí manter a sua recuperação do campeonato. São Paulo, já na quinta-feira, São Paulo e Chapecoense, às 19h30. E no Mané Garrincha, o Flamengo levou o mando de campo para lá. Flamengo e Coritiba jogam no Mané Garrincha às 21 horas de quinta-feira. Engraçado que Flamengo e São Paulo, eles estão disputando a mesma vaga, né, da Libertadores, e estão com os confrontos mais fáceis da rodada, é cá para nós, assim. Mas pode teoricamente, ser que, teoricamente, São Paulo e Chapecoense no Morumbi, e o Flamengo leva o Coritiba para Brasília. Para tentar... Bom, a gente está chegando... 40 mil ingressos vendidos para o jogo do Flamengo. É isso. A gente está chegando no final do nosso programa dessa terça-feira. Se você não pôde assistir desde o início, às 11 horas tem o nosso horário alternativo. Não esquece de ir lá na página do Facebook do Atletas no Ar, curtir a nossa página, compartilhar a foto para você participar dos sorteios dos brindes dessa semana, tá legal? Miriam, muito obrigado mais uma vez. Muito obrigada. Até semana que vem. Prazer estar de volta. Tava com saudade já. É isso aí. Natan, obrigado. Eu que agradeço. Pessoal, um abração. Semana que vem tem mais. Fica com a gente. Abraço, galera. Valeu. Tchau, tchau. We'll be right back.